chateada porque eu não emprestei meu cabelo. Meu amor, eu não tô emprestando nem pra Aline. Eu não empresto meus cabelos. Além de serem caros, são coisas pessoais minhas. Não vou emprestar pra você. Eu tô bem decepcionada. Voltei atrás contigo, seriamente. E o César Black virou meme nas redes sociais e não se fala mais de outra coisa. Parece que ele ficou chateado. Colocou lá uma bomba na Tina porque ela não emprestou o cabelo a ele. Ô, gente, vou fazer uma vaquinha aí pro César Black comprar a peruca dele, né? E a Tina não gostou, falou que o cabelo dela é coisa pessoal, é coisa íntima. Ela não emprestou nem pra Aline. Ou seja, a Aline então pediu, né? Se ela citou a Aline lá, a Aline deve ter pedido, porque a Aline também tem vários cabelos, ela levou várias perucas. Então, se ela falou isso, a Aline deve ter pedido também pra ela. E ela disse que o cabelo é íntimo, uma coisa íntima dela. E também ressaltou que é caro. E quem é mulher sabe que peruca mesmo, peruca boa é cara. Cabelo verdadeiro de peruca é muito cara. Então, ela aí tá toda certa. E comenta aqui a opinião de vocês. Deixa aquele super like, corre também para assistir os outros vídeos e comenta muito o que você tá achando desse jogo da discórdia e dessa treta aí do cabelo, peruca.